Olá, gente. Um grande abraço a você que nos acompanha e já espera toda semana uma novidade do SESI Minas. Hoje eu tenho a satisfação de conversar novamente com a Tânia Pessoa, que é analista do Núcleo de Promoção da Saúde na Gerência de Segurança e Saúde para a Indústria. Ei, Tânia, tudo bem? Tudo bem, Renato. É um prazer falar com você novamente. Prazer é meu também recebê-la. Hoje vamos falar sobre a prevenção ao abuso de álcool e outras drogas. O uso das consideradas drogas lícitas, como o álcool e o tabaco, pode ser um fator prejudicial à saúde individual e aos ambientes familiares e corporativos. O SESI tem um trabalho importante nesse aspecto, né, Tânia? E, inicialmente, eu gostaria que você falasse um pouco sobre o conceito de drogas. Drogas são todas as substâncias naturais ou sintéticas que, introduzidas no organismo, modificam suas funções. E aí, basicamente, elas podem ser divididas em dois grupos: né? as naturais, que são obtidas a partir de alguma planta, animal ou algum mineral, como, por exemplo, a cafeína, a nicotina, o ópio e o próprio, o próprio THC, né? e as sintéticas, que são fabricadas em laboratórios. E para isso elas exigem técnicas é, especializadas, como as anfetaminas ou LSD e até os medicamentos mesmo. E como que as drogas consideradas lícitas, Tânia, como o álcool e o tabaco? É, podem ser prejudiciais à saúde? É, o fato de serem drogas listas não quer dizer que elas não geram agravos para a saúde, né? Problemas sociais, comportamentais ou de relacionamento, embora elas são é, socialmente aceitas, né? O álcool, ele é uma droga depressora do sistema nervoso central. No primeiro momento ali de uso, ele pode dar uma sensação de estimulante, de desinibição para falar, mas com o passar do tempo, esse efeito aí, ele é depressor. Ele começa com a falta da coordenação motora, o descontrole, o sono, né? E quando o consumo é muito exagerado, ele pode levar até a, ao estado de coma. Os indivíduos dependentes de álcool, eles podem desenvolver várias doenças, né? As mais frequentes são as relacionadas ao fígado, aparelho digestivo, o sistema cardiovascular. Lembrando também que a própria dependência química é uma doença, né? Já o tabaco e os principais efeitos da nicotina é no sistema nervoso central, então eleva o humor, há uma estimulação, há uma diminuição do apetite, né? E a nicotina ela é considerada um estimulante leve, apesar de muitos fumantes relatarem uma, um relaxamento ali pós fumar, né? É, tem relação com aproximadamente 50 enfermidades, e aí a gente. Cabe ressaltar os vários tipos de câncer, não só de pulmão, mas de esôfago, de faringe, né, doenças do aparelho respiratório e também do aparelho eh, cardiovascular. E no Brasil é estimado que cerca de 157 mil pessoas morrem decorrente a problemas causados pelo tabagismo. Né? A pessoa que fuma, ela tem chance, ela tem uma frequência duas vezes maior de adoecer do que os não fumantes. Então, é, é um dado importante né, da gente lembrar. No Brasil, Tânia, quais são as drogas mais consumidas? O último levantamento realizado nacionalmente, feito pela Fiocruz, revelou uma, um alto consumo de álcool. Né? É, no Brasil, o consumo de opioide é baixo em relação a países como os Estados Unidos, mas, por outro lado, a gente tem essa questão aí do consumo de álcool ele ser é bem elevado. Como segunda droga, né, é, tanto no Brasil uma, como. A segunda droga também mais utilizada é o tabagismo, né? E aí, se a gente for pensar em droga ilícita, a gente tem também é, a maconha como sendo a primeira droga ilícita mais utilizada. O relatório também feito pelas Nações Unidas demonstrou que, como substância ilícita no, no mundo, a cannabis ela é a primeira mais utilizada também. E quais são os impactos do abuso de drogas, inicialmente no ambiente familiar? os impactos né, do, do, do abuso de álcool e outras drogas no ambiente familiar ele vai desde do impacto dessas mortes prematuras né, quando considerado o álcool, o tabaco e as drogas ilícitas elas estão é, implicando em 12% dessa mortalidade mundial né, então constituindo assim das principais causas de mortes que poderiam ser prevenidas, né? sendo que esse eu uso, esse abuso, eles contribuem para a violência doméstica, além de causar consequências na área psicossocial para as crianças e adolescentes que convivem com esse problema. Né? As consequências nocivas para o desenvolvimento físico, psíquico e emocional da criança e do adolescente, fora as questões econômicas relacionadas ao trabalho, né? que todas têm impacto direto no ambiente familiar. Então, eu queria que você falasse agora desses impactos no ambiente de trabalho. O uso e abuso dessas substâncias no ambiente de trabalho está associado ao aumento né, de, de gastos com as despesas médicas hospitalares, com o aumento do índice de, de acidentes de trânsito, da violência urbana. Né? E aí, no ambiente específico de trabalho, a gente pode ressaltar que... É, o, o consumo de, de álcool está relacionado aí, a estudos mostram que, em torno de 50% das ausências no trabalho, né, cerca de 70% da população que abusa de álcool ela está inserida no mercado de trabalho. Um dado que a gente tem da OMS demonstra que no mundo 3 milhões de mortes estão atribuídas ao consumo nocivo de álcool a cada ano, né? E esse consumo aí ele, ele gera é, perda na produtividade, na qualidade do trabalho, na ocorrência de atraso, alterações comportamentais e o principal, né, que a gente precisa sempre lembrar, em relação à segurança do risco do aumento de acidente de trabalho, né? então é extremamente importante a gente estar alerta de que é, o uso é danoso né, à sua saúde e à sua segurança. E, Otânia, como que as famílias podem auxiliar os dependentes químicos? Tem algum tipo de serviço e de preferência gratuito em Minas Gerais? É, a dependência química ela é uma doença que afeta ali, toda a, a família, né? independente da classe social, ou da idade desses membros aí. E a família ela é importante tanto no processo de identificação, né? quanto de apoio e ajuda aí na busca desse processo, nesse tratamento. É, em relação à, à questão de tratamento gratuito, em Minas tem sim, tá? É, a Subsecretaria de Política sobre Drogas do Estado que coordena essa rede aí de atenção à, à questão da, tanto de acolhimento, de reinserção, de prevenção e de tratamento, né? É, conta com o CREAD, que é um centro de referência estadual em álcool e outras drogas, especializado para acolher para tanto as pessoas que fazem uso quanto as famílias, e tem também a rede né, de atendimento psicossocial que a pessoa pode procurar no município ou CAPS ou um centro de referência de atendimento, né, em saúde mental, para que ela consiga o tratamento integral ali, tanto para a pessoa quanto uma orientação para essas famílias também, né? Porque para a família também saber como ela pode apoiar e ajudar ali nesse processo da dependência química. Maravilha. Tânia, eu quero te agradecer mais uma vez pela participação, as informações muito importantes e desejar sucesso para você e para sua equipe. Muito obrigado. Obrigada, Renato. Um abraço. Prevenção ao uso de álcool e outras drogas. Para saber mais, acesse o site www.fieng.com.br/cese. Afinal, saúde para trabalhar. O Brasil precisa, o CESE apoia. Grande abraço, gente! Até o próximo!